Salve pessoal, Vitor falando aqui mais uma vez, bem-vindos ao Mundo Mangás. Hoje eu vim trazer pra vocês aquele vídeo final de mês, que é o vídeo de aquisições. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei, só que tá complicado aqui, gente, porque eu acho que eu já gerei um pouquinho, a little bit, um pouquinho, né? E vou mostrar pra vocês o que eu adquiri, o que eu já li, o que eu não li, vou falar um pouquinho de cada mangá, tá? Mas, antes de começar, eu peço pra vocês se inscreverem no canal, compartilhar o vídeo e seguirem a gente nas redes sociais, links estão na descrição. Também vire membro, R$4,99, você vai ter várias vantagens como sorteio todo final de mês, grupo exclusivo no WhatsApp, vídeos antecipados, R$4,99, clicando aqui embaixo, seja membro ou então virando membro Pix, me chamando no Instagram do canal. E também tem a loja Mundos Infinitos, está com uma promoção incrível, 15% de desconto nos mangás e mais 15% de desconto com o cupom do canal. Sim, você pode ter 30% de desconto na sua compra. Como que é isso? Tem o link do canal aqui embaixo, clica nele, você vai na aba do canal, que é a aba de cupons. E lá vai ter um cupom de 15% de desconto. Já tem 15% de desconto nos mangás e você vai poder colocar esse cupom e ganhar mais 15%. Olha que beleza. Clica no link, entra lá na página do canal, na Mundos Infinitos, usem o cupom e comprem por esse link, você vai ajudar bastante, tá? Essa promoção vai até domingo, então aproveitem, tá bom? Mundos Infinitos, vocês conhecem, entrega rápida, embalagem muito boa, então aproveitem, tá bom? Dito tudo, bora lá que eu quero mostrar pra vocês as minhas aquisições. Eu tô avisando que vai ser um vídeo um pouco longo, tá? Porque eu tô olhando aqui, eu exagerei, gente. Meu Deus, exagerei, mas nada fora de controle, tá? Então, bora lá. Então, pessoal, bora lá ver quais são os mangás que eu peguei esse mês, tá? O primeiro mangá que eu vou mostrar pra vocês é o mangá da Pipoca Nankin. A Pipoca Nankin lançou 3 mangás esse mês, só que eu decidi pegar só um mangá. E é o Morada do Desertor, do Junji Ito. Eu decidi só pegar Morada do Desertor, porque é um mangá que eu acho que vai ser bem legal. É a continuação da coleção da Pipoca Nankin Masterpiece que eles estão fazendo do Junji Ito. E eu decidi pegar. Queria ter pego mais mangás da Pipoca Nankin, só que eu não consegui porque é caro, gente. Os mangás da Pipoca Nankin é meio caro, então fica mais complicado pra mim poder pegar. Mas pelo menos peguei o Morada Desertor, vou ler e já vou avisando. Se você for pegar o Morada Desertor, fique ciente que esse mangá é do começo da carreira do Junji Ito. Os traços do Junji Ito nesse mangá é muito iniciais. E é muito diferente daquela qualidade espetacular que ele faz hoje em dia, tá? Então já fique cientes. E eu vou ler e vou fazer a review pra vocês logo logo, tá? Porque eu preciso... Vou ler acho que esse fim de semana ele já pra matar logo. Agora, a gente vai pra New Pop, que esse mês eu peguei até aqui bastante coisa. Eu peguei No Loading. No Loading é um GL volume único que eu achei bem legal, eu gostei bastante dele, tá? É um mangá que se passa numa distribuidora de jogos, né? Que as meninas trabalham lá, é uma gosta bastante de fazer jogo, só que tem a executiva que é um pouco mais séria, e aí começa a história. É uma história bem legal, é uma leitura bem rápido ela, tá? Não demora pra você ler. E eu achei legal, gente, eu gostei bastante e é um volume único barato, então vale a pena. A New Pop acertou nesse mangazinho, né? Próximo mangá é Girls Friend volume 2. Sim, Girls Friend volume 2, peguei, segundo volume dessa coleção, né? Eu acho que vai ser uns 4 ou 5 mangás só. É uma história gostosa de ler, é um GL, se é GL eu já gosto, obviamente. E o material da New Pop tá bem bom, tá? Tá aquele tamanho de mangá pequenininho, ó, então tá... Tá bem gostosinho de ler, tá? E é um mangá de romance de colegial, né? Então, vocês sabem como que é essas histórias de romance de colegiais, né? Próximo mangá que veio foi Coelacante. Eu peguei já o volume 1 e peguei também o volume 2. Então, já peguei os dois volumes. Falta eu ler o segundo volume. Assim que eu ler o segundo volume, eu vou fazer review pra vocês, tá? Vou falar que o primeiro volume eu gostei bastante também, tá? Uma história... bem interessante, né? É um pouquinho estranha que não sei o que, mas eu achei bem interessante ela. Então eu vou acabar de ler essas duas histórias e vou trazer review pra vocês também, tá? Semana que vem vai ser a semana da review de novo, tá? Vai ter review todo dia, porque eu preciso fazer review desse mangá da New Pop, tem alguns da Panini, então vai ter review de coleção completa, então vai ter bastante coisa semana que vem, tá? Agora a gente vai para JBC. JBC eu peguei uma coleção que infelizmente eu não consegui ler ainda. Eu tô louco pra ler isso daqui, mas eu não li ainda. Que é Shimanami Tassogari, volume 3, peguei. E também peguei o volume 4, tá? Os dois aqui, ó. Então, ó, os dois volumes... Opa, deixa eu arrumar aqui. Os dois volumes aqui, ó, volume 3 e volume 4 eu peguei. Gente, eu tô gostando bastante desse mangá, ele é da temática LGBTQIA+, se eu errei alguma letra na sigla, me desculpa, só que vocês, é muita letra, que meu Deus do céu, né? Eu tô gostando bastante desse mangá, gente, esse mangá é muito gostoso de ler,
Só achei estranho, porque olha a grossura do volume 3 e a grossura do volume 4. O negócio é gigantesco, o volume 4, ó. Mas estou gostando e estou muito curioso para saber o final dessa história. Estou muito curioso para saber. E assim que eu acabar de ler, vai ter review de coleção completa de Shimanami Tassogari, Sonhos ao Amanhecer, né? E agora, vou mostrar para vocês o mangá que eu pensei que nunca mais ia sair no Brasil. Eu pensei que esse mangá já tinha acabado, não teria mais aqui no Brasil ele, mas não é que tem ele? Que é o My Hero Academy, volume 33. E o My Hero Academy, volume 34. Olha só, gente, o que saiu. Saiu os dois volumes de My Hero Academy. Meu Deus, olha. Já, ó, é legal pra assinar o rosto. Já li os dois, tá? Gostei. Eu tava meio desanimado com My Hero Academy por causa da demora que tava saindo esses mangás. Tava demorando demais pra sair My Hero Academy. A JBC demorando. Aí eu falei, meu, vamos lá, eu vou comprar, eu vou ler e essa paixão vai voltar de novo. E voltou. Esses dois volumes é muito bom, tá? O que os alunos da IA, acho que é IA, né? Da Escola de Heróis, estão fazendo agora nesses volumes, tá muito bom. E eu acho que já lançou o volume 35, se eu não estiver enganado, que eu já vi alguma página aí. Se já lançou, eu vou ter que pegar já. Então, já tô ansioso pra ler o volume 35 de My Hero Academy. Acho que já deve estar acabando a série, tá? Porque não, acho que vai virar um piso aqui, né? Mas, bem legal, tá? Já li também, tá? Lembrando, se Shimano Tassogari, não li esses dois volumes, mas já li My Hero Academy, tá? Próximo mangá que veio, que eu comprei, foi o Orange, volume 1. Eu sempre tive curiosidade de ler esse mangá, eu sempre tive curiosidade de ler essa história. E vou falar, eu achei interessante ela, eu achei interessante. Depois eu vou comprar o volume 2 pra continuar lendo, pra ver se eu realmente vou gostar ou não, tá? Não é que eu gostei tanto assim, mas parece uma história interessante. Vou pegar o volume 2, já lançou também, acho que já vai sair até o 3 e o 4, né? Que é uma reimpressão que a JBC tá fazendo desse mangá. E eu achei bastante interessante, tá? Então vamos ver cenas do próximo capítulo, que eu vou fazer review dele, tá? Como é reimpressão, eu quero fazer review pra poder falar pra vocês, tá bom? Próximo mangá que veio, meu Deus, próximo mangá que adquiri foi Boys Room The Riot Volume 3. Esse sim é um mangá bem legal, que faz a gente pensar um pouco, é outra temática LGBT, e é um mangá muito gostoso de ler, gente. Esse mangá é muito gostoso de ler, e já saiu, acho que já saiu o volume 4, e eu preciso pegar esse volume. Então, eu vou atrás, eu vou ver na Amazon, na Mundo Infinito, não sei. Eu preciso pegar o volume 4, que eu preciso terminar de ler essa história, e fazer review pra vocês, tá? Olha o tanto de review de coleção completa que eu vou ter que fazer. Olha o tanto. Então, se você quer ver essa review, deixa o like. Se inscreva no canal, vire membro, o sorteio é hoje, gente, ó, uma hora, agora é uma hora, né, que tá esse vídeo, então o sorteio é às 8 da noite hoje, então aproveitem pra participar ainda, dá tempo, pra vocês virarem membros, R$5, e participar do sorteio de hoje, vai ser 3 ou 4 mangás pra membros e um pro Instagram, então aproveitem que dá tempo ainda, tá? Apoie o canal, pessoal, porque é muito complicado fazer esse tipo de conteúdo, tá? Vai tempo, ah, nossa senhora, aquele... checklist que eu fiz, foi mais de 2 horas e meia pra editar, eu não mando pro editor, eu mesmo que faço, que eu não quero ficar gastando dinheiro à toa, sabe? Então, apoiem o canal pra ter conteúdo bem legal, tá bom? Agora voltamos para as aquisições, né? Também da JBC eu peguei Tokyo Revengers volume 8 e Tokyo Revengers volume 9, peguei os dois já, ó, tá, eles estão aqui, ó, aí dá pra ver certinho. Eu peguei os dois já, né? Porque são mangás que eu gosto. Eu acho legal, gente. Tá bom que não é o suprassumo de mangá, obviamente. Tem umas coisas nesse mangá Tokyo Revengers que me irrita de um jeito que, meu Deus do céu, é umas coisas que não tem explicação. Vai ver que o ator quis fazer desse jeito mesmo e dane-se. Só que, meu, tem umas coisas que eu falo, não é assim, gente. Meu Deus do céu. Mas é um mangá que eu gosto de ler, é gostoso de ler. Já saiu o volume 10, vai sair o volume 11 e volume 12. Esse daí tá saindo de 2 em 2, né? Então, assim que eu achar eles, eu já pego e já leio, tá bom? E o último mangá da JBC que veio foi um, que é outro que eu pensei que não ia ter mais. Mas tem, que é o Haikyuu, volume 6. Meu, eu amo esse mangá de paixão. É o meu preferido da JBC hoje. E, gente, é uma leitura muito gostosa. Só que, infelizmente, a JBC demora demais pra lançar ele. Sabe, demora demais pra sair volume novo e isso me irrita
profundamente. Isso me irrita profundamente, gente, porque eu quero ler, eu não consigo ler simplesmente porque a JBC demora pra lançar. Aí, lascou, né? Mas Haikyuu volume 6 tá aqui, ó, a capa bonita, gente. Ó, capa bem bonita. E é um mangá muito bom, gente, é um mangá muito bom, eu gosto bastante dele. Só que, infelizmente, tem esse problema da JBC com ele, né? Que não demora pra lançar, que meu Deus do céu, né? Bom, da JBC acabou, tá? Só vou organizar aqui, gente, pra ficar certinho pra vocês. Mas da JBC já acabou. E agora a gente vai pra dona Panini. A Panini, gente, eu já vou avisando que é bom vocês ficarem sentados aí, tá? Fiquem prestando atenção aí no vídeo, vem arrumando os mangás aqui. Porque, gente, é muita coisa. É muita coisa que eu peguei da Panini. Porque chegou algumas coisas no começo do mês que eu tinha pego mês passado, só que não deu pra colocar no checklist, então chegou esse mês. Então já deixei pro vídeo desse mês, né? Ó, deixa eu aqui. Pronto, agora tá melhor. Chegou pra esse mês. Aí ficou acumulado muito mangá. Mas vamos lá. Muitos deles eu não li, tá? Primeiro mangá que veio foi Kaiju, número 8. É uma história bem legal, está chegando no Japão, então vai começar a sair um pouco mais devagar ele. E eu não li ainda, eu preciso ler ele, tá? E Kaiju, vocês sabem que é um mangá bem divertido, é um shonen da Panini. Então, é um mangá bem legal. Pena que o material eu não posso falar tanto dele, né? Porque o material é ruim, né? Mas a história é muito boa. Outro mangá que veio foi Minha Adorável Cosplayer, volume 3. Gente, eu não li ainda, tá? Eu não li. Mas eu dei uma folheada pra quem não queria nada, ó. Aí eu vou folheando aqui, aí eu chego na segunda ou terceira página e já me deparo com ete. Mas é um ete, bem ete. Aí eu vou indo, aí eu falei, ah, não, só deve ser isso. Aí eu vou duas páginas pra frente e tem mais ete. E eu falei, meu Deus, eu sei que esse mangá é de ete também, mas, meu, esse daqui vem com os negócios que, meu Deus do céu, tá? Mas eu preciso ler ele ainda, tá? Então, assim que eu ler, vocês vão ver no Instagram, tá? É, tem gente querendo que eu faça vídeos falando sobre volumes, né? Falando sobre os volumes que eu tô lendo. Eu acho que eu não vou fazer, gente, porque é complicado fazer vídeo desse jeito, porque é difícil o pessoal estar acompanhando todos os mangás. Que nem, né, vocês estão vendo aqui, eu pego muito mangá. Então, se eu começar a fazer vídeo, eu li Minha Adorável Cosplay 3, vou fazer um vídeo falando de Minha Adorável Cosplay. Vai ser complicado, que não vai ser todo mundo que vai assistir. Sabe? O que eu posso fazer é live. Posso pensar em fazer alguma live pra conversar com vocês. Ou então vocês falarem os mangás que vocês querem que eu fale. E os que tiverem mais votos, eu posso falar volume por volume. Só que aí vocês vão decidir, tá? Porque é vocês que mandam, né? Então vamos ver como vai ser isso. Outro mangá que eu peguei foi Undead, Unlock, volume 6. E também já peguei o volume 7. Então, ó, os dois volumes de Undead Unlock, volume 6, volume 6 e volume 7. Já li os dois volumes. Não, já li o volume 6. O volume 7, como chegou ontem, que eu tô gravando na sexta, né? Chegou na sexta. Não, tô gravando na sexta, chegou na quinta. Como chegou na quinta, eu não consegui ler ainda, mas eu vou tentar ler também final de semana, porque é uma história que eu gosto, eu acho bem legal. Ele tá. E tem gente que, gente, esquece aquela polêmica que teve no começo do mangá. Não tem mais, gente. Vamos pegar, vamos ler. Vamos conhecer um Dead Unlock. Se você gosta de um shonen, você vai gostar desse shonen. É um mangá bem divertido. Então, aproveitem, peguem pra você conhecer. Porque é um mangá que eu acho que vocês vão gostar bastante, tá bom? Um mangá que a Panini me enviou esse mês, que é Mononogatari, Espíritos Possessores, volume 1. Tem review no canal. Eu achei legal, mas não peguei a continuação dele ainda. Continuação dele eu vou pegar mais pra frente, tá? Mas é um mangá bem legal. Outro mangá que a Panini me mandou foi O Incidente de Darwin, volume 1. E eu já comprei o volume 2. O volume 2 eu não li ainda. Esse mangá é espetacular. Esse mangá é premiado. E eu recomendo bastante vocês pegarem. Como eu falei no vídeo de review, eu recomendo bastante vocês pegarem esse mangá. Porque é um mangá completamente diferente do que já teve aqui no Brasil. Sabe? Eu fazia até uma história tão legal que me fazia pensar tanto. E essa daqui, cada parte que a gente lê no mangá, ele faz a gente pensar. Faz a gente pensar em várias coisas, sabe? São conversas que não são conversas à toa. São conversas que realmente têm a sua importância. E eu achei muito interessante esse mangá, gente. Então, se você tiver a oportunidade, peguem ele e leiam, que eu acho que vocês vão gostar bastante, tá? Outro mangá que a Panini me enviou esse mês foi Insones, Caçando Estrelas Depois da Aula, volume 1. Já li, já tem review aqui no canal e também já peguei o volume 2 porque eu gostei desse mangá.
Então já peguei os, opa, já peguei os dois volumes aqui. Não li o segundo volume. Não li o segundo volume. Eu vou ler também uma hora. Eu tô com cheio de mangá pra ler, gente. Uma hora eu leio. Só que eu gostei do volume 1. E como eu disse no vídeo, tem... vai acontecer alguma coisa nesse mangá, não sei. Meu sexto sentido tá falando: Vitor, lê esse mangá que vai acontecer alguma coisa triste. Eu não sei o que que é. E também não quero saber, tá, gente? Vamos ler junto pra ver o que que vai acontecer, né? Outro mangá que veio esse mês: Komi não consegue se comunicar. O volume 15. Esse daqui eu já li. E também o volume 16. Esse daqui eu preciso ler. Então veio os dois mangás de Komi não consegue se comunicar. Chegamos, passamos um pouquinho da metade do mangá do que tem no Japão. O Japão tá com 29, 30 já, chegando aos 30 volumes. E aqui no Brasil lançaram 16. Tenho fé que um dia acaba ele, porque, meu Deus, falta 15 volumes. Nossa, mais de um ano pegando Komi ainda, todo mês. Mas é um mangá que vale a pena, gente. Eu não vou reclamar que a Komi vale a pena. A Komi é muito legal assistir, ó. Muito legal ler ela. Próximo mangá que veio nesse mês foi The Killer Inside, volume 9. E também The Killer Inside, volume 10. Já li os dois, porque é um dos mangás que eu mais gosto da minha coleção. O top 3 meu da Panini, esses dois, esse mangá está. E, gente, é um mangá muito bom. Já falei pra vocês, recomendo bastante vocês pegarem. Se você tiver a oportunidade de pegar The Killer Inside, pegue pra vocês ler, pra vocês conhecerem. Seja maior de 18 anos, porque esse mangá é pesado, tá? E é muito bom, muito bom. Eu gosto bastante dele e ele está aqui entre nós, tá? The Killer Inside, volume 9 e volume 10. Agora eu vou pegar mais um bolinho aqui de mangás. Mais um bolinho, calma aí, rapidão. Ai, meu Deus. Calma aí, gente. Não vou fazer corte, vocês vão ver como que eu pego os mangás aqui, ó. Eu abaixo aqui e pego, ó. Pronto. Vou mostrar pra vocês agora mais mangás que vieram esse mês, ó. Pode ver que tem mais um monte aqui. E não acabou não, tem outra pilha ainda, viu? O próximo mangá que veio não vai caber na mesa. Vou me virar. O próximo mangá que veio foi Blue Lock, volume 10. E Blue Lock, volume 11. Veio os dois volumes. Já peguei os dois volumes de uma vez logo. E eu não li ainda, tá? Eu não li. Vou ler, porque mês passado eu não peguei, né? Blue Lock. Então já peguei o volume 10 e o volume 11. Já tô em dia com ele de novo. Pra poder continuar acompanhando o Blue Lock. Que é um mangá bem interessante, né? Outro mangá que eu peguei. Esse daqui, vocês viram a minha saga. Eu fiz uma saga que eu gostei de Hell's Paradise. E eu comprei tudo, toda a coleção, praticamente uma semana. E veio esse mês o volume 7. Veio o volume 8. Veio o volume 9. Veio o volume 10. Veio o volume 11. Veio o volume 12. E veio o volume 13. Sim! Eu peguei todos os volumes. Esse daqui, esses volumes que eu peguei um kit que a Panini tá vendendo agora. Que ela está vendendo kits de mangá para você começar a coleção. Só que nesse caso eu não fiz o kit de começar, eu peguei já para terminar. Porque eu tinha do volume 1 ao 6, aí eu só aproveitei e peguei do 7 ao 13 de uma vez, tá? Meu, Hell's Paradise é um mangá espetacular. Ele fez eu assistir o anime, alguns episódios, gostei também da animação. E vou fazer um vídeo de Hell's Paradise ainda, tá? Porque isso aqui vale a pena, mas é muito bom Hell's Paradise, gente. E olha o tanto de mangá que já tem na minha mesa. Meu Deus do céu. Tá enchendo de mangá minha mesa, gente. Mas tudo bem, vamos lá. Próximo mangá que veio, O Paraíso Ilusório, volume 5. Esse eu li. É outro top 3 da minha coleção. É um mangá muito legal. Tem muito plot twist, tem muita reviravolta na história. E, meu, cada final de volume te deixa de boca aberta. Então, O Paraíso Ilusório. Tem anime já também, né? O Paraíso Ilusório é muito bom, gente. Recomendo bastante vocês pegarem, que é bom. Outro mangá que veio, Berserk, volume 21. Saiu a reprensa do volume 21, aí eu fui, já peguei ele, né? Já peguei o volume 21, porque eu quero completar, eu vou completar, eu tenho esperança que eu vou completar Berserk ainda. Vai ser difícil? Vai, gente. Faltam ainda uns 15 volumes pra mim. Mas de pouquinho em pouquinho a gente vai conseguindo. Eu vou conseguir completar Berserk. Já peguei o volume 21, falta 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Falta um pouco, mas um dia nós chegaremos lá no final de Berserk, né? E quero pegar a maleta, tá? Porque a Panini vai lançar, acho que mês que vem, agora em julho, vai lançar a maleta do volume 41. Com o volume 41, eu quero pegar essa maleta, gente. Vou dar um jeito, vou rodar a baiana pra poder conseguir, mas eu vou pegar esse mangá. Agora, o próximo mangá que veio, que eu peguei esse mês,
é minha queridíssima namorada de aluguel, volume 25. Esse daqui tem aquele capítulo, né? O capítulo famoso que eu estou olhando ele agora. Que realmente o autor, ele meteu doido nesse capítulo, tá? Não precisava fazer um negócio desse. Dá pra entender que o Kazuya tava imaginando, né? Mas, meu, é pesadinho mesmo, tá? Mas eu gosto de Namorada de Aluguel. É uma leitura muito gostosa que eu particularmente gosto de fazer. Se você não gosta de Namorada de Aluguel, sem problema nenhum. Só que eu gosto, então eu vou sempre falar bem de Namorada de Aluguel porque é um mangá espetacular, né? Outro mangá é Confusões e Confissões e Namorada, volume 10, com essa capa bem sugestiva, né? Outro mangá, esse mangá aqui, gente, é pra você pegar e você ler sem nenhum compromisso. É porque a luz aqui tá pegando, ó. Pra você pegar e, meu, ler sem nenhum compromisso. É um mangá que você vai ler, você não vai entender nada praticamente. Você vai falar, meu, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo aqui? Mas é um mangá legal. Agora, esse daqui, eu acho que todo mundo devia ler, que é Confusões do Primeiro Amor. Volume 5, esse daqui eu não li ainda também, tá? Ó, já li, Berserk não li, o resto já falei. Mas Confusões do Primeiro Amor não li ainda, é um mangá bem legal, tá? Eu tô gostando bastante dele porque ele está me fazendo lembrar Ano Flag. E eu amo Ano Flag, gente. E esse mangá aqui tem a pegada do Ano Flag. Ele é completo em 9 volumes, falta 4 volumes pra acabar a coleção aqui no Brasil, então eu vou pegar ele todo porque eu sou, né, curioso pra saber o desfecho desse mangá, né? Próximo mangá que veio foi Canções da Noite, volume 3. Outro mangá que eu tô gostando bastante de pegar. Esse daqui eu tô pegando todo mês também. É o terceiro mês que eu pego seguido, porque é o terceiro volume que sai. E, gente, é muito bom. Eu gosto de história de vampiro, vocês sabem. Então, não tem muito o que fazer. Meu, é muito legal, é muito divertido essa história aqui. Tem algumas coisas bem sugestivas também, tá? Se é que me entende. Mas é bom, é bom. Canções da Noite é um mangá muito bom. Agora está acabando, gente. Tá acabando já. Segura aí, ó. Deu o quê? Uns 20 e poucos minutos de vídeo já. Segura aí que tá acabando. Vamos lá. Próximo mangá é um mangá que, infelizmente, alcançou o Japão. Então vai demorar bastante, provavelmente, pra sair volumes novos. Que é Blue Period, volume 12, já li. E Blue Period, volume 13, também já li. Esses dois mangás eu já li e vou sentir saudades dele mensalmente. Porque agora vai demorar pra sair. Esse aqui é meu top 1 da Panini. Pra mim, a melhor publicação que tá tendo na Panini hoje é o Blue Period. Tá? Porque é uma história bem diferente, eu gosto de histórias diferentes. Essa aqui fala sobre arcos, os personagens são carismáticos. O volume 13 tá espetacular. Tá espetacular, tá muito bom, gente. O final do volume 13 é muito bom. Ai, meu Deus, aqui eu não posso falar. Eu vou fazer um vídeo falando de novo sobre Blue Period. Tô nem aí. Assistam. Se não assistir, eu vou fazer porque eu quero falar de Blue Period. Eu preciso falar de Blue Period com vocês, tá? Agora que chegou no Japão, agora eu posso falar com vocês sobre Blue Period, né? Mas é um mangá muito bom, gente, é muito bom. Recomendo bastante vocês pegarem. Se vocês acharem os primeiros volumes, que eu não sei se tá raro, peguem eles que vocês vão gostar, tá? Então volume 12 e 13 eu peguei de Blue Period. E o último mangá que veio esse mês, né, que eu peguei esse mês, foi Bleach Remix, volume 11. Também não li, preciso ler, porque olha o tamanho do bitelo que veio. Meu, é um mangá giga. É um mangá giga, sabe? É um mangá gigantesco. E eu preciso ler ele, né? Então eu vou ler ele. E, meu, eu não peguei o volume 12 ainda porque tava em pré-venda. E nem em pré-venda. Tava dando que não tinha no site. Então agora, semana que vem, se tiver, eu já vou pegar pra poder ler. Porque, meu, eu quero ler logo esse volume 11 e já pegar o volume 12 pra ler. A gente tá quase chegando na metade da coleção, gente. Quase metade da coleção do Bleach Remix. Já adiantou, já chegou a um terço do, até mais de um terço do One Piece. O tempo tá passando, né, gente? Estamos ficando velho, o tempo tá passando e a gente não tá vendo. Porque parece que foi esses dias que a Panini anunciou Bleach Remix e One Piece 3 em 1. E já tá, meu, o One Piece tá no volume 13, 14 já, o Bleach Remix tá no volume 12. Meu, tá passando rápido os dias, viu? Tá passando rápido. Não sei se é bom ou se é ruim, mas tá passando, né? Mas, pessoal, essa aqui foi as minhas aquisições do mês. Não consigo mostrar tudo pra vocês, ó. Foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31,
T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Gente, eu comprei 46 mangás esse mês. Meu Deus, eu não tinha contado ainda. Bom, 46 mangás foi um box. Isso que não chegou 3, que eu tenho 3, não, tem 4. Tem 2 que eu pedi pra Mundos Infinitos, eles me enviaram a chegar hoje, sexta-feira chegou hoje, só que não deu pra gravar. E tem 2 da Panini que é pré-venda, que é Vanitas 4 e Charles Man 12. Fora isso, gente, peguei tudo que eu tava precisando. Meu, 42, agora tá fazendo eu pensar um pouco. Apesar que não é 42, porque tem coleções que acabou, tem coleções que vai que é bimestral. É, vamos ver. Vamos ver o que eu vou fazer, né? Mas tá aqui, ó, todos os mangás. E, gente, é um orgulho poder pegar. Como eu disse, não compara essa coleção com a dos outros, tá? Esse daqui eu consegui comprar porque eu trabalhei demais pra conseguir comprar. Vai ter mês que eu não vou conseguir pegar tudo isso, mas tá tudo bem. Vou deixar algumas coleções andando um pouquinho. Igual eu fiz nesse passado com o Blue Lock, por exemplo. Entendeu? Então, é normal isso. Mas comentem aqui qual dessas coleções que eu mostrei pra vocês e vocês estão pegando. Quais desses mangás vocês pegaram esse mês, que eu quero saber a opinião de vocês, tá bom? Obrigado, eu adoro fazer esse vídeo de compras, né, do mês. Ele é um pouquinho trabalhoso, porque, ó, isso daqui tudo, eu vou ter que tudo colocar um saquinho de novo e colocar no lugar. A hora de fazer o vídeo é muito bom, só que na hora de acabar o vídeo e guardar essas coisas, gente, é um sofrimento, meu Deus do céu. Mas eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostaram, deixa o like, comentem aqui principalmente o que vocês acharam desse vídeo, que eu quero saber o que vocês acharam, tá bom? Muita coisa legal, muito mangá bom, peguei bastante de JBC esse mês, peguei bastante New Pop e Panini, como sempre, Panini reina na minha coleção, né? Porque a Panini lança as melhores histórias, né? Mas comenta aqui, tá bom? Tá passando o nome dos membros, pra quem agradeço bastante. Pessoal, muito obrigado pra quem ficou até aqui. Eu agradeço bastante vocês. Valeu e fui.